Senhor, Criador dos céus e da terra, em cada flor, em cada vento suave, vejo a tua mão. O som das águas me lembra da tua voz, e o brilho do sol revela a tua presença. Em meio às montanhas silenciosas e às florestas verdes, meu coração encontra descanso. Tu és paz no movimento das folhas, consolo no voo dos pássaros, que minha alma se alinhe ao teu ritmo e meu espírito respire a tua graça. Fala comigo no silêncio da criação. Eu te louvo, Senhor, em cada detalhe da vida. Amém.